Vaga! Uno! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso Minecraft. Eu sou o Jô, já deixa aí. Se perdeu o episódio da série na descrição, até a playlist. Não é isso aí, Cris? É, isso aí, meu filho, Jesus. É isso. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, que você pode estar concorrendo a uma viagem para a casa do Jean. Com todas as despesas pagas. As minhas também, né? Ué. Porra, vagabundo. Ué, por que não? Se tiver com todas as despesas pagas ainda uma viagem... pra algum lugar bacana, eu aceito. Oh, todas as viagens pagas para a casa do Jean! Todas as viagens, já virou mais de uma, pronto, tô gostando. Sim, pô, vou mandar um monte de gente pra sua casa aí. Vou até aqui. Se você quer conhecer a casa do Jean, fazer um tour, deixa aí, hashtag tour. tem que estar inscrito pra estar concorrendo aí. É, tem que estar em todos os vídeos também. Olha aí, nossa, já tá exigindo muito já. Tá exigindo muito, mas deixa o joinha aí, quem sabe você seja privilegiado aí. Quem sabe passar uma semana na casa do Jean. Olha lá! Que risada é essa, mano? Mistura de risada com buzina, assim. Com tudo pago, comida, alimentação, direito a massagem. Olha aí, dá pra só fazer um quarto, mano, é foda. Finalmente conseguimos aqui terminar essa parte que tanto ficava aqui. Olha aí, vou botar aqui, vamos colocar elas iguais, né, pra ficarem bonitinhas. Olha esse quarto aqui, Cris. Tá pronto. Que quarto? Esse aqui não é bloco. Deixa é aqui a banheira, mano. Por que você fez isso aqui? Não, é que eu tô trocando o chão aqui. Acabou os blocos já, mano. Que pobreza que tá. Você tá trocando o chão? Eu tenho aqui, mano. Mas deixa a banheira lá. Eu gostei da banheira. Ok, isso é andesite. Parecia pedra. Pronto, a banheira já tá fechada. Aqui. Que é isso? Precisa quebrar com o próprio bloco, mano. Tá testando esse bloco, mano. Tá bem resistente, mano, que você tá criticando, mano? Fui eu que fiz aí todo esse trabalho aí, esses blocos aí. Fui eu que cavuquei tudo aí. Oh, muito cavuquei. Você nem sabe. Foram muitas picaretas que eu... Ai! Caiu, ó, tinha um buraco aqui no chão, me atrapalhou. A banheira. Não é ar-condicionado isso aqui, não é um bloco não, pessoal. Vamos ver. Tem mais aqui? Tem. Por que a gente tá trabalhando de noite, mano? Eu queria estar dormindo. Por quê? Agora. Porque nós somos muito trabalhador. Nós não somos pessoas encostadas. Nós fazemos tudo. Tudo nesta vida. Nós trabalhamos muito. Entendeu? Nós trabalhamos. Somos nós. Nós e vocês. Nós desse lado e vocês desse lado daí. É só com vocês que nós contamos. Vamos lá, super amigos. Super amigos ativar. Essa é a gêmea, né? Super gêmeos, pode ser super amigos. Super amigos, ativar! Ai, caramba, olha aí. Toda vez que eu tô caindo nesse buraco aqui, mano. Pô, Cris, não sabe. Pô, desvia do buraco, mano. Fiz um outro ar-condicionado ali, mano. Ih, acabou os blocos tudo agora. Eu tô pegando aqui mais. Ok. Pronto, 47 aqui. Agora eu coloco. Nossa, aí, gostou de usar os bloquinhos, né? Aí, pô, ficou perfeito isso aqui, mano. Ai, ai, ai. Olha aí. Vamos botar mais pedra pra fazer aqui. Melhor que isso. É diferente isso aqui, né, Cris? Okay, aqui, eu fiz um outro bloco, Cris. Aqui. Cadê? Aqui, ó. Vou colocar aqui. Pô, esse aqui não tem coisa, mano. O que você fez? O que você tá fazendo? Não, calma aí, calma. Ah, não. Calma. Não acredito que você tá fazendo. O que você tá fazendo? Olha aí. Hã? Ah, não, Jean. Não, mas aí não ficou bonito, cara. Combinou aí. Todos os blocos diferentes agora. Não, tira essa fornalha daqui. Não gostei dela aqui, não. Pô. E aqui tem um buraco aqui ainda, ó. Isso aí é com você. Tampa aí. Não comigo, acabou. Você tá falando que pegou tudo aí. Ô, meu filho, agora ficou diferente ali do resto da sala. Não, é que é só batente, pô. Se a porta é o mesmo material da parede aí na sua casa. Deixa eu ver. É, não.
Então, arquiteto e engenheiro. Não. Você vê a diferença do arquiteto e engenheiro aqui, ó. Tá pra... Ian, o que, que é isso aqui? É um caminho de rato. Tô vendo lá. Dá lá fora esse buraco aqui, ó. Quem fez esse buraco de rato aí? Foi você. Aí, certeza. Cadê a porta? Agora põe a porta aí. É, porta. Aí. Porta. Fazer não porta. Não tem porta não, mano? Não, fazer porta. Por que essas portas não estão automáticas, Jean? Tem que fazer um negócio no chão, Tem que ter uma casa automática. Pronto, o título do vídeo, casa automática. É. Ai, meu Deus do céu, casa automática. Cadê? É a melhor casa automática do jogo, né, Cris? Deixa eu fazer melhor aqui casa automática do jogo. Por que a porta não abre, mano? Calma, vou fazer uma casa automática aqui, ó. Tinha o... eu tô lembrando, tinha uns pedaços de pau que você pisava. Sim. E abria, né? Ah, então, como é que faz isso? Tô fazendo aqui já o pedaço de pau que pisava. Eu tô sacaneando, eu já nem deve lembrar como é que faz isso, mano. Não lembro. Tô sabendo. Eu já nem lembro. Aí, ó. Olha lá, que... ó. Nem lembro. Olha, lembrou! 10 mil joinha. Pronto. Porra, meu, fui pedir agora. Pessoal, vocês combinaram? Não combinamos, não, mas eu pedi agora pra sacanear o Jean, já lembrou, mano. Ó. Eu lembro, pô, minha cabeça é boa, mano. Eu uso ela. A minha é muito boa, só que eu me esqueço fácil das coisas de ontem. Que jogo que a gente fez ontem? Pronto, mano, eu não sei. Eu sei que hoje a gente tá fazendo aquelas automáticas aqui, ó. Olha aí, ó. Faça na automática, aperta pra automaticamente, mano. Olha aí, automaticamente. Cadê abre pra gente? Uma porta reluzente. Se vê por aí. Oh, eu quero tudo automático. Aí, olha lá, ó, barulho. Vou lá fora. Já? Não quero. Precisamos ir. Então vamos. Então vai. Creeper, zumbis, fogo, Power Rangers. Ok, mate eles. Eu fico aqui olhando aqui de dentro. Matei. Cadê o outro que tava aqui? Entrou embaixo da árvore, isso arrombado, Chris. Não, morreu. Oh, deu pega na sombra. Sim. Olha aí. Jean, você tem pedra ainda? Não. Sim ou não? Ah, não acredito, mano. Você quer fazer o que aqui, Cris? Uma esfinge, mano? Como é que você adivinhou? Sei lá, os patinhos aqui, ó. Aqui bota uma carinha, né? Pô, mano. Esfinge do Cris aí. Do outro lado fica. Do outro lado tem uma esfinge, vem ver. Puta, pior aqui, que é minha, mano. Vou botar aqui esfinge. Uma esfinge. Pronto. Nossa, a pessoa foi uma catacumba agora o negócio. Essa casa nossa tá torta, mano. Isso é chifre! Isso não é uma coisa, vai ser um chifre, Jean. A casa tem chifre. Por que não botou mais pra baixo? Botou ali em cima pra ficar fazendo no chifre. É uma tocha automática, Cris. Nossa senhora! Olha isso, mano. Um chifre automático. Os mistérios da casa automática. Pera aí. Agora você falou aí, isso, eu fiquei com vontade de botar esses fins mais pra cá, aí, mano. Aí, a esfinge tá dando joinha no vídeo, mano, ó. Joinha no dedo dela, ó. Joinha. Ok, Jean, cadê as pedras? Acabou, eu tenho os... Nossa senhora, tem que quatro. Descer lá, tem que fazer tudo, mano. Olha aí. Vocês perceberam, pessoal, que eu fiz 90% da casa, né? Vocês já estão vendo, né? Eu fiz a mina, ó, nossa fonte de riqueza. Enquanto o Jean fica ali só... Cris, quer pular lá na mina, ver se tá funcionando? Qualquer coisa acaba sério. Então vai lá. Não! Fudeu. Nossa senhora, ainda bem que eu parei. Nossa senhora. Tem água lá, eu tô vendo. Não, mas vai que não funciona mais esse trego. Ah, isso aqui eu pulasse. Não. Ah. Pessoal, então a série vai continuar com mistérios do Minecraft com estrelando o Chris Bunker. Ah! Pronto, como é que é essa série? Mistério. Como faz uma picareta? Episódio 1. Mistério. Episódio 2. Como será que faz uma tocha? Ai, meu Deus. Cada episódio eu ia descobrir um negócio só. Não sei se seria uma série de... Como é que chama? De série de tutorial. Eu aprendendo. Pra mim, né? Série de tutorial pra mim. Como fazer uma picareta no Minecraft? Eu ia ser o Como fazer uma picareta automática no Minecraft? No título, Deus, é tudo assim, mano. Pensando o quê? Meu Deus, olha aí. Mano. Olha lá. Assim, né? Então, se você não... Você tem que ficar esperto. Você não pode morrer, não. Se você morrer, vai ser essa série. Vai. É... O nome da série, já sei. Minecraft Survival Team 9000 Tags hashtag Minecraft Hardcore. É assim, mas assim é sério, mano. Cubão do Jorjão. Cubão do Jorjão. Olha aí. Ih, mano, isso aqui deu ruim. Quebrou uma picareta aqui, mano. Pô, achei um monte de carvão aqui. Achei 3 mil de carvão aqui. Cubão do Jorjão. Não tem picareta, bacana, mesmo, mano. Mano, vamos fazer uma série com esse nome? Cubão do Jorjão. É.
Cubão do Jorjão? Por que não? Eles têm uns bons pra série, né? Você fez curso, Cris? O que você tá falando, mano? Eu fui eu que inventei a série Minecraft Hardcore. Olha aí, mano. Nem existia no YouTube. Você sabia que nós somos um dos primeiros, se não o primeiro canal a ter Minecraft Hardcore no Brasil? Pior que foi mesmo, nossa, né, mano? Nossa! Não, nem fazer esse treco, né? Eu acho que, sei lá, o povo não queria de fato no negócio. Ninguém. Era tudo Minecraft! Você lembra quanto durou a primeira temporada? Eu acho que a gente chonou no negócio, que a gente acabou a série, eu acho que não foi nem por morte, né? Pois é. Ninguém nem nunca deu créditos pra gente. É. Só copiaram a nossa série. Uma cara dura, mano. Cara dura, mano. O pessoal é tão ruim com a gente. Acho que durou mais de 100 episódios a primeira temporada até, né? Né? Foi? Aí eu já não lembro, mas já não posso. Sim. Já não posso garantir-vos. Eu lembro que naquela época nem tinha coisa ainda de fazer, mano, servidor. Naquela época não existia nem Creeper, aqueles caras. Naquela época o Creeper era hardcore, não era que nem hoje. É Creeper Jujuba, né? Creeper Ronimu. Como é que é o nome? Nutella, Ronimu. Não, mas naquela assim, época, mano, o servidor não tinha servidor hardcore direito. A gente fez uma gambiarra pro track funcionar, mano. É, o bagulho é todo bugado. A gente fez um bagulho lá, muito inédito. Opa, vamos jogar mais pedra aqui, ó. Alguém tem que trabalhar nessa série, né? Ok. Eu tô levando aí, Cris, simplesmente 64 carvão. Porra. Isso não é trabalhar? Eu não sei o que mais é. Impressionado. Serinho. Aí, ó. Nossa mina da riqueza já tá funcionando. Pedra que é bom? Nada. Vou fazer aqui 500 mil fornalha agora. Pedra que é bom? Nothing. Hã? Isso daqui. Que... Vou fazer 6 fornalhas aqui. Pô, tá cheio aqui, mano. Ó. Que... Minecraft! Aí depois copiou, gente. Vamos fazer aí o... Olha aí. O Cubão. Cubão? Cubão do Jorjão. Minecraft, mano. Cubão do Jorjão. O que vocês acham? É um bom nome pra série? Cubão do Jorjão. E olha no que deu. E olha no que deu. Vai ser o título, né? Olha aí, rapaz. Ai, meu Deus. Bacana. Mano, tem as melhores ideias. Olha aí, eu tô falando pra você, mano. Esse só doidão, vai. Mano. Segue aí que. Segue a cal, rapá. Opa, vamos tirar essa orelha aqui dessa casa, que essa casa não pode ficar orelhuda assim, né, que mano? O Cris tá fazendo orelha na casa, mano. Tá falando de eu aqui trabalhando. O cara tá fazendo uma orelha na casa. Mano, eu não tenho pé, eu não tenho material pra trabalhar. Eu tô improvisando. Você tá atrapalhando aqui o artista. Olha aí. Bom, vamos terminar um lado, pelo menos, né? Pra falar pro Jean, ó, Jean, tá trabalhando, ó. Viu aí? Eu tô só colocando as cobblestone aqui. Acabou, não tem cobblestone mais, mano. Olha aí. Não era você que tava trabalhando pegando isso aí? Cadê? Oh, olha só. Como é que faz baú mesmo? Eu esqueci, velho. Nossa, é só botar 4 blocos aí do lado do outro já era. Não, isso aí é workbench, pô. Ué, você não sabe fazer, mano? Mano, eu esqueci. Nossa, que... Lembrei. Pô, mano, você que fez o outro baú lá, velho. Eu não lembro disso, não. Aqui. Pô, mano, não tem nem pedra aqui, mano. Acho que vai colocar esse baú, mano. Pode ser aqui embaixo mesmo. A maioria das coisas estão tudo aqui. Vou colocar... Tá ficando, tipo uma cozinha aqui, mano, o bagulho. É, vai ficar bom isso aqui. Cozinha, tá muito quente isso aqui, mano. Vou colocar aqui atrás, ó. Pô, pedra que é bom, não tem nada, mano. O vagabundo tá só esburacando o negócio aqui. E depois não tem pedra pra colocar no lugar. Tá ficando perfeito o negócio aqui. Depois eu vou é tirar. É que você não viu aqui fora, eu tô trabalhando, viu, seu vagabundo? Tá nada, vou ir aí, vai ter nada feito ainda aqui, apostar com. É. Vamos lá. Olha aí. Sai até com a espada aqui, né? Mano, eu sou o que mais trabalha aqui nesse canal, rapaz. Olha só. Caraca, Cris, como é que você fez isso, mano? Você tá bom pra construir. Olha aí. O Cris. É, tá colocando. O que é esse pilar aqui, Cris? Nossa, ficou legal isso aqui, hein, Cris? Deixa isso aqui, mano. Não tira. Esse negócio você usou pra subir aí. Porra, por que não? Você tá louco? Eu tô quebrando aí toda hora pra subir coisa, pô. Não, ficou legal, olha aí, velho. Para de zoar, seu vagabundo. Qual que é o nome desse bloco? Esse bloco branco? É o nariz da casa agora? Sim. Não, vou fazer outro aqui, ó. Eu sou o arquiteto, eu manjo, ó. Pronto. Aí, ó. Acabou. Olha aí. Ah, olha aí, olha aí. A gente fez perna na casa. O que é isso? Uma remela? Ficou perfeito, ali. Mano. Agora tira esse treco aqui. Casa remelada, remeluda automática. Remeluda automática. E olha no que deu. Pô, mano. Olha aí. Mais olha um aí. Nome pra uma nova série. Perfeito ficou isso aqui, mano. Casa remeluda automática. Tira isso. Ah, gente, pelo amor de Deus, mano. Tá me envergonhando, cara. Para que você tá fazendo passar vergonha, mano. Para. Ó, vai morrer, ó. Acabar sério, ó. Vou dormir, falou.
Eu acabo.